Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Trevorzinho. E galera, sério, eu duvido você deixar o like antes de eu ativar meu Rinnegan. Rinnegan! Deixou o like? Ah, beleza então. Valeu, curta o vídeo. No episódio, Sasuke Shippuden, Sasuke ficou preso numa dimensão onde ficava dentro da cabeça de Jukatsu. Destruindo essa dimensão, ele conseguiu se libertar e vai partir para conseguir entrar na mente de Jukatsu para libertá-lo. Vamos ver agora se Sasuke vai conseguir fazer isso. Para! Não. Por que você tá fazendo isso, você Sasuke? Você merece. Para! Não, você é um idiota. Por favor. Não, eu não... Eu não quero te machucar. Eu vou te matar. De uma vez por todas. Moleque medíocre. Vou usar minhas agulhas. Não adianta você usar essas agulhas contra mim. Não adianta. Eu não quero te machucar. Para. Eu não vou parar até te matar. Eu vou ter que usar isso. Não use. Vou usar a decapitadora. Você não vai conseguir me derrotar. Não adianta. Não. Espera. Jukatsu. Sasuke? Ah, cheguei! Jukatsu! Estou aqui! Que? Sasuke? Calma. Mas você não é ele? Não, não. Esse aí é outra pessoa. Eu vou te matar, Jukatsu. Como assim? Isso aqui é minha mente. É minha mente. Ele não liga pra ele. Cara. Esse aqui é meu ser oculto que vive dentro de mim. Destrói ele! Essa armadilha. Aquilo era uma armadilha que a gente pegou, aquela chave. Vou fazer o seguinte. Então... Eu vou usar... Então não era naquele lugar? Usar arma ninja! Arma de chakra! Se eu machucar ele, nada acontece contigo, né? Não, não, relaxa. Aê! Ok. Isso. Agora sua mente vai voltar ao normal. Relaxa, é só eu te tocar aí e selar sua mente. Tá. Descompressão mental! Aqui, chegamos! Então era tudo uma ilusão? Parece que o Zetsu queria enganar mesmo a gente. E essa espada aqui realmente é uma chave, só que não pra isso aqui. Não nesse lugar aqui, isso aqui é uma armadilha que ele sabia que eu ia vir aqui. Tá. Também acho. Mas onde será que é? Sei. Tá, vamos fazer o seguinte. Você tem o que é ganhar de gelo, não tem? Eu acho que eu vou tentar remover a montanha. Faz isso mesmo, remove a montanha. Acho que é melhor ninguém mais cair nessa armadilha. Se é muito perigosa. Se não fosse por nós dois, eu acho que... A gente teria morrido, porque é um genjutsu muito poderoso. Tá, usa seu jutsu então, de... Sei lá, alguma coisa aí que tá. Consegue fazer. Tá. Jutsu secreto. Remoção de gelo. Deixa eu ver, vamos ver se você vai conseguir. Você tá forte mesmo, hein? Shikatsu, porra. Parabéns. Você removeu uma grande parte de gelo. Ai, ai, hã? Meus olhos estão indicando alguma coisa. O quê? Sim. Tem algo embaixo da montanha? Isso aqui, o que é isso aqui? O que é isso aqui? Um buraco? Um buraco? Peraí, dá licença. Aqui. Eu não sei. Partículas black? Partículas negras? Isso aqui. Como assim? Ai, minha mão! Ai, tá doendo! Ai! Ai, esse chakra! É um chakra! É um chakra! Ai, joga isso aqui! Ai! Isso aqui, pera, isso aqui. Pera, isso aqui são coisas. São tipo pílulas. Pílulas? São. Cadê você? Jukatsu! Isso era foco! Eu tô indo pegar um negócio. Tá, Jukatsu! Vem aqui rápido, você tem que ver isso! Pera! Aqui! Pronto. Jukatsu. Cadê você, Jukatsu? Ai, ainda bem que você chegou, hein, Jukatsu. Olha só. Presta atenção nisso aqui. O Zetsu te deu isso aqui pra tomar quando ele te deu o poder? Espera um pouquinho. Eu não consigo lembrar direito. É porque, como eu já disse, o Zetsu ele meio que apagou as memórias quando entrou no meu corpo. Isso aqui parece uma pílula. Mas acho que eu já vi isso em algum lugar. Eu vou ter que levar isso aqui tudo.
Vou levar isso aqui tudo lá. Eu vou ter que estudar. Sabe qual que é a melhor coisa que a gente tem que fazer? O quê? Eu acho que eu tenho que aprender a usar o poder do Zetsu Negro pra derrotar o Zetsu Negro, entendeu? Eu acho que eu vou fazer isso mesmo. O quê? Mas, que coisa? Mas e aquela bicha que zero caudas? Ela não... Se tu aprender a usar isso aí, ela não vai conseguir sugar teu chakra também? Aí que tá, eu vou aprender sobre o chakra dela e eu vou aprender a fraqueza, já que eu vou também ter a fraqueza, né? É, verdade. Na verdade, não vou ter a fraqueza, mas vou saber qual que é a fraqueza se eu estudar. Então por isso, bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou pra vila, vai passar um tempo que eu vou ficar treinando essa sombra, beleza? Sim. Ok. Eu vou ir pra lá e vou... Enquanto isso eu vou treinar também, vou ter que ficar mais forte. Fala com o Kabuto, eu vou tentar fazer uma coisa com o Boruto, eu tenho uma ideia de como tirar aquela energia negra da vila. Tá, tô indo lá. Tchau! Eu acho que tem só um jeito de controlar esse poder, mas eu não vou poder contar pra ninguém, mesmo se der besteira comigo. Qualquer coisa, eu sumo da vila. Mas eu vou ter que fazer isso. Eu vou comer e absorver o poder do Zetsu Negro. Tomara que ninguém descubra, mas eu vou ter que reprimir o poder por enquanto pra ninguém descobrir que eu estou fazendo isso. Foi mal, Boruto. Foi mal, Saruto. Mas eu vou ter que fazer isso e vou comer todas essas pílulas de uma vez só. Que eu tenho já uma mente muito controlada. Eu já fui uma vez já pra saber como é que é isso. Consigo me controlar. Talvez agora é só eu reprimir o poder. Bom, esses olhos aqui vão ficar em mim, mas eles vão ficar reprimindo. O poder vai continuar o mesmo. Só a aparência vai mudar. Sasuke então treinou muito o seu poder. A energia negra. O que será que vai acontecer? Acho que finalmente eu consigo fazer alguma coisa. Eu treinei muito. E segredo de todos. Sorte que eu não mostrei pra ninguém que eu tinha isso dentro de mim. Papai, finalmente nos encontramos de novo, não é? Izune Uchiha. Sim, papai. Então, você quer fazer uma pequena lutinha? Eu queria testar meus poderes novos contra você. Ah, você tem poderes novos? Eu quero ver o que você tem. Sim, eu tenho um poder muito legal. Mas eu acho que é bom a gente não lutar por aqui, porque aqui tem, né, a sua vilinha. Então, acho que é melhor a gente lutar em outro lugar. Vamos por aqui pro lado? Ok, tá. Deixa eu ativar. Vem comigo, Izune, então. Tá, vamos lá. Eu quero ver quanto meu pai tá forte. Quero ver se ele não virou um ninja rabugento e fraco. Filho, Izune, não ouse falar isso de mim, hein. Relaxa, papai, relaxa. Não sou mais que nem antes, não sou assim. Então vamos ver o seguinte. Vamos te testar um ataque surpresa. Que tal isso aqui? Cadê você, Izune? Tô aqui, papai. E aí, tudo bom? Que tal isso aqui? Ah, te peguei! Izune, você tá mais rápido. É, papai, eu tô mesmo. Mas você não sabe melhor. Eu aprendi um jutsu muito mais poderoso do que você pensa. Você sabe que eu sabia fazer o Rasengan, né? Sim, eu sei, filho. Então, eu aprendi a fazer. Olha isso aqui. Eu junto o ar mais os elementos. Rasengan de água! Ah! Pera, você aprendeu Rasengan de água sozinho? Sim, papai. Pera, você não sentiu nada? É... Por que você tá assim, papai? Bom, como eu posso falar, filho? Eu treinei um pouquinho porque eu tô um pouquinho mais poderoso do que antes, entendeu, filho?
Sério? Você tá mais poderoso do que antes? Bom, eu vou te mostrar meu verdadeiro soco. Olha só, presta atenção. Fique longe de mim. Lembra do soco de chakra que eu tinha antigamente? Sim, agora tá mais poderoso ainda. Ó, fica aí, tá vendo? Agora ele vai muito mais rápido do que antes, ó. Presta atenção. Olha. E... Ah! Viu? Ah! Ai! Ai, dói muito! Sorte que eu tenho muita resistência, senão eu ia pra longe. É, então. Tá, agora... Bom, já que você tá aqui, né, filho? Que tal a gente testar um novo poder em você? Que novo poder, papai? Bom, eu sei que você tem resistência, você já treinou comigo, então eu acho que você consegue aguentar isso. O que você tá falando, papai? Bom, se prepare. Jutsu Expansão da Sombra! Ah, filho... Você está vendo isso? O que é isso, papai? Por que tem uma energia estranha em volta de você e é maligna? Bom, esse aqui... O Jutsu da Expansão da Sombra... Ele junta ao chakra do Zetsu Negro, o meu. Papai, você virou mal? Não, filho! Mas... Eu tenho o chakra dele agora. Eu aprendi a usar o chakra dele. Mas por que, papai? Pra que? Pra derrotar o Zetsu. Eu tenho que usar o poder dele contra, a favor de mim. Vamos testar agora! Tá bom, papai. Vai! O que? Ai! Ai! O que é isso? A minha sombra tá trabalhando pra mim. Ai! Ai! Pai! Ai! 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 Pai! Para! Para! Usa o seu Rasengan, vai da água assim que você consegue derrotar eles! Manda! Isso! Isso aí não são clones, são só o meu chakra trabalhando por mim mesmo. Papai, você tá muito forte! Sim. Eu posso deixar eles mais poderosos ainda. Isso aqui foi uma pequena expansão do meu poder. Sério, papai? Eu quero ver o máximo então. Você tem certeza? Tenho. Eu vou só destruir esses aqui pra acabar de uma vez pra não ficar os serviços sujos. Calma, calma. Tô quase derrotando, falta só alguns. Aí, quase lá. Falta só. Ai, beleza, eu acho que eu terminei. Não, ainda falta dois, ainda tô sentindo. Filho, parece que você treinou bem seu Sharingan pra você conseguir ver, né? Chakra desses bichos. Sim, papai, sim, é lógico, eu treinei. Pelo menos você gosta de mim agora, não é o que nem o Slim antigamente. Ai, papai, eu vi como eu era bobo. Tá, ok, vamos fazer o seguinte agora. Eu vou mostrar agora o verdadeiro poder da expansão da sombra, ok? Não vai pensar que é o mesmo Jutsu do Shikamaru. É diferente, né? Jutsu, expansão da sombra total! Papai, o que que é essa coisa gigante? Você invocou uma Shuriken? É o meu chakra, e eu invoquei também uma shuriken, mas é uma shuriken das sombras. Papai, esse chakra é imenso. Sim, filho, e agora você vai testar por mim, tá? E não pode atacar, eu tenho meu próprio chakra, né? Ai, pai, ai, pai, ai, ai, pai, droga, é muito forte. É, filho, parece que é forte mesmo, hein? Ai, pai, droga, mesmo com meu Rasengan de água, eu não consigo mexer nele. E é só o seu chakra, né? Sim, eu consigo expandi-lo através de mim. Mas agora eu estou bem mais forte do que antes. Tanto que eu nem falei pro Boruto, nem pro Naruto como eu tô. Falando nisso, como é que tá ele? Ah, ele tá bem, mas aconteceu uma coisa diferente. O filho do Kawaki deu as caras pra mim. Você tá dizendo que o Kawaki tinha um filho? Sim, e foi com sua irmã. O quê? Ela traiu o Boruto? Não, não. Isso foi por causa de que ela foi possuída por um... pelo Zetsu Negro. Ai, aquele Zetsu Negro sempre fazendo as suas besteiras. Vamos fazer o seguinte, papai. Você tem alguma pista de onde ele tá? Não, mas acho que graças ao controle do chakra negro, eu consigo localizar onde tem mais chakra negro por aqui. Eu consigo ver através de mim onde tem alguns níveis de chakra. Ah, Sharingan! Tô vendo, por ali.
Cuidado, filho, meu chakra tá te atacando. Ai, pai, calma, para com isso. Filho, tente derrotar isso de uma vez, vai. Ai, deixa que eu faço isso por você mesmo, vai. Ai, droga, eu não consigo, eu não posso derrotar meu próprio chakra. Tá, ok, papai, vamos fazer o seguinte, vamos procurar junto agora esse chakra, esses chakras, pra ver se a gente encontra o Zetsu Negro. Ok, vamos lá, filho, vamos lá. Ai, tem um por aqui. Eu acho que tem alguma coisa a ver, porque é um chakra muito grande e escuro. Esse chakra só pode ser de pessoas do tipo do Zetsu Negro, ou possuído por ele. Já. Enquanto isso, eu deixo um clone lá na vila. Tá bom, papai. Izune, vem logo. Tá, vamos indo. Passa faz tempo, passa uma missão com meu próprio filho. Tá até uma alegria. Ai, Sasuke, por que eu tô falando por mim mesmo isso? Ai, eu sou um ninja normal, sou um ninja bom. Não, sou um ninja das sombras. Ai, papai, eu tô ouvindo tudo que você tá falando. Você tá entrando na minha mente, é? Não, papai, nunca farei isso. Ai, vamos logo, vai.